pensando em presentear alguém, a Ellen vai trazer a dica para você. Isso mesmo, Cristiano. Aqui na Choque Presentes vocês encontram variedades de brinquedo para todas as idades. Desde o ursinho de pelúcia, boneca, brinquedos educativos, tudo isso você encontra aqui na Choque Presentes. Tá a fim de dar uma pedalada, também tem bikes, né? Temos também, vários modelos de bikes para todas as idades também. Sair para viajar, a gente está vendo ali mochilas, tanto para crianças, para questão de escola, mas também mochilas para adultos, né? Tem bastante variedades de mochila, desde do infantil até o mais adulto. Tem mochilas de personagens. Você que procura um personagem assim que o seu filho está querendo muito, aqui na Choque Presentes você encontra. Tem também uma linha completa de jogos educativos, né? Isso mesmo, Temos quebra-cabeça, temos Lego, que a criançada hoje em dia gosta bastante de Lego, temos as pecinhas para montar, tem bastante novidade aí para vocês. Aquela garotada que gosta dos carrinhos da Hot Wheels, aqui você vem e encontra toda a linha completa. Aqueles carrinhos, né, um mais bonito que o outro, que vai aí levar a fantasia da garotada. Além de outros brinquedos, bonecas, né, as meninas gostam de brincar de bonecas, então tem uma linha completa, né? Isso mesmo, Ali na parte dos carrinhos da Hot Wheels, a gente tem vários modelos de pistas de Hot Wheels também. Tem umas pistas bem legais aí que a garotada vai gostar bastante. Vai dar para usar bastante a imaginação, né? Choque Presentes também com uma promoção de final de ano, é isso? Isso, a gente está com uma grande promoção agora para o Natal. A cada compra acima de R$50, você vai estar concorrendo a uma televisão de 32 polegadas. Você já sabe, vem para Choque Presentes, fica aqui no centro de Porto União, na rua Siqueira Campos, não tem erro. No centro de Porto União você vai achar a loja Choque Presentes e Acessórios, uma linha completa de brinquedos, de acessórios. Com certeza o presente daquela pessoa especial está aqui na Choque Presentes. E olha só, o preço também, o preço é muito em conta. Vem pra cá!